Olá, crianças! Ó, tia Marta outra vez. Boa tarde, bom dia, boa tarde, né? Boa noite para quem assiste à noite. Ok, meus amores, vamos lá iniciar nossa aulinha de hoje com a oração do dia. Vamos lá? Papai do céu, obrigada por mais um dia tão lindo. Abençoa a mamãe, o papai, minha professora e os meus coleguinhas. Hoje e sempre. Amém. Não é isso, meus amores? Vamos lá iniciar a nossa aulinha de hoje? A nossa aulinha de hoje é de natureza. Não é isso? Hoje é dia 20 de agosto. Tá certo? Hoje é quinta-feira, 20 de agosto. E tia hoje vai falar sobre os animais. Por isso que tia botou uns animaizinhos aqui, ó. Tem girafa, tem urso, tem tartaruga, tá certo? Tem o leão, que é o rei dos animais, tá certo? Tem um cachorro, é uma vaquinha, tá certo? Tem aqui alguns que tia também recortou e colou. Borboleta, né? Os que voam. Tem os que vivem na água, os que vivem na terra, os que vivem no ar, tá certo, meus amores? Então vamos lá. Pegar o nosso livrinho, ó, de natureza e sociedade. Abrir na página 101, com a ajuda da mamãe aí, tá certo? Tia vai começar a explicar. Os animais. Os animais são seres vivos. Eles nascem, crescem, reproduzem e morrem, não é isso? Eles vivem em diferentes ambientes. Tem animais que vivem na terra, que nem tia falou, né? Como a galinha, como o cachorro, como o gato, como a vaca, como o cavalo, não é isso? Como o leão, tá certo? Também tem animais que vivem na água, como peixe, camarão, não é isso? Polvo, né? Baleia, tubarão, não é isso? São animais que vivem na água. E também temos animais que vivem na água e na terra, como a tartaruga, como o jacaré, não é isso? Como o sapo, tá certo? Essa tartaruga não, essa tartaruga vive, ó, na água, que bem que ela é pequenininha, ó, ela bota o ovinho, ela vem da água, do mar, cava o buraquinho, ó, lá dentro da areia, bota os ovinhos dela e vai-se embora. Depois, ó, os ovinhos se estoura e fica assim de bebezinho dessa tartaruguinha, ó, e vão andando procurando o mar e vão-se embora também, não é isso? Então, ó, o sapo, tem o jabuti, né? A tartaruga da terra também, que tem umas quando é pequena vive na água. O sapo quando é pequeno, né? É o girino pequenininho também vive na água e depois na terra. Tem o jacaré que vive na água, vive na terra. Ok, meus amores? Então vamos lá. Pinte o animal de que você mais gosta e marque com um X aquele que você mais vê na sua casa ou na casa de seus amigos. Aí tem vários de animais, né? Tem cachorro, tem peixe, tem gato, tem cachorro, tem pássaro, tem galinha, tem papagaio, tem tartaruga, tem elefante. Então você vai pintar o animal que você mais gosta daí. E vai marcar um X naquele animalzinho que você mais vê na sua casa ou na casa de um colega seu, ok? Então vamos lá para a próxima página. Estes espaços, página 102. Este espaço é todo seu. Desenhe e pinte 2 animais que vivem na terra, 2 animais que vivem na água e 2 animais que vivem na terra e na água. Não é isso? Ok? Aí, os animais podem ser doméstico ou silvestre. Doméstico é aquele que a gente pode criar em casa, né? O que é que a gente pode criar em casa? Cachorro, gato, não é isso? Vaca, tem gente que cria porco, não é isso? Cavalo.
E os animais são aqueles que a gente pode criar em casa, né? Viver perto das pessoas, os animais domésticos. E os silvestres são aqueles que vivem em floresta, em mata, né? Que a gente não pode chegar perto, como cobra, leão, não é isso? Tubarão, onça, não é isso? Elefante, urso. Então a gente não pode chegar perto deles, tá certo? Eles não podem ficar próximo das pessoas. Aí tem aí, faça um X nos animais domésticos e circule com lápis azul os animais silvestres. Todos que a gente pode criar em casa, né? Que tem peixe, tem galinha, coelho, a gente pode criar em casa, gato. A gente vai marcar com um X os animais que pode ser criado em casa, doméstico. A gente pode ficar pertinho da gente. A gente dá carinho, dá amor, não é isso? E vai circular com lápis azul, né? Os animais silvestres, aquele que vive na selva, tá certo? Então, na mata, então você vai circular ele com lápis azul. Como tem aí o que? Girafa, elefante, o tigre, o jacaré, o leão, né? Esses não podem ficar perto da gente, ok, meus amores? Então, vamos lá, para a próxima página, para a página 103. Ligue os animais à sua comida preferida e pinte-os bem bonito. Aí temos o macaco, temos uma galinha, temos o leão e temos o cachorro. Do outro lado a gente tem carne, tem banana, tem osso e tem milho. Aí você vai ligar a comidinha de cada um. O macaco gosta de quê? De comer? Muito bem, banana. Aí você vai ligar para banana. A galinha gosta de comer o quê? Milho, muito bem. Você vai ligar por milho, não é isso? O leão gosta de comer o quê? Carne, ele é carnívoro. Aí você vai ligar para o pedaço de carne que tem lá. E o cachorro gosta de roer um ossinho, né? Muito bem, aí você vai ligar. E depois vai pintar, né? Para ficar bem bonito, bem colorido. Próximo. Pinte o nome correto de cada animal. Aí tem 3 animais. Tem um tucano, tem um pato e tem um gato. Então, embaixo de cada uma figura tem os nomes. Tucano, tucano, tucano. Só que tá de forma diferente, né? Tem letrinhas aí que não era para estar no lugar. Tá certo? Tutano, tucano e tucando. Aí você vai ver o nome que está correto com a ajuda da mamãe e do papai e vai pintar. Pago, pado ou pato, gato, galo ou ganso. Aí você vai pintar só o nome correto de cada um. Próxima página, página 104. Marque com um X a resposta correta. Aí aqui, ó, tem umas figurinhas e vocês vão marcar um X, tá certo? Na resposta correta. Primeira pergunta, daqui de cima, desses 3. Qual animal possui pelo? A cobra, o caracol ou o coelho? Aí você vai marcar o X no que possui pelo. Tem um corpinho cobertinho de pelo. Próxima pergunta, nesses daqui. Qual animal possui escama? É o peixe? É o cachorro? Ou é o pássaro? Aí você vai ver qual é que tem escama e vai lá marcar o X. Próximo. Qual animal possui carapaça? Aí você vai ver aqui, ó. Qual é? É a borboleta? É a tartaruga ou é a galinha? E vai marcar, tá certo? Próxima página. Página 105. Marque um X na palavra que diz como o corpo dos animais abaixo é coberto. Aí aqui tem os animaizinhos, né? Tem um pássaro, tem um cachorro, tem um jacaré e tem um coelho. Aí você vai ver daí e vai marcar, tá certo? Um X. O que tem pelo, o que tem pena e o que tem couro. O corpo é coberto de couro. Então vai marcar na tirinha, na coluninha certa. Próximo. Pinte os animais e circule com lápis de cor vermelho o animal coberto de escama. Você, ó, vai pintar os animais, pinte os animais e circule com lápis vermelho só o animal
que tem o corpo coberto de escama. Você vai pintar eles e vai só circular o que tem o corpo coberto de escama, tá certo? Próxima página. Você sabia que os insetos são invertebrados? Eles não possuem vértebras em seu corpo. Marque com um X apenas os insetos, né? Os insetos são invertebrados por quê? Porque eles não têm osso. O corpo dele é molinho, ele não tem osso, não. Os insetos, como quem? Que nem a abelha, a formiga, o polvo, não é isso? Como a borboleta. Então, você só vai marcar um X nos insetos, nos que não tem ossos, tá certo? Próxima e última página, página 107. Relacione a segunda coluna observando os numerais da primeira. Aí tem, ó, primeiro, o número 1, a tartaruga, número 2, um pássaro, número 3, o leão, número 4, a aranha, número 5, a abelha. Aí você vai ver aqui e botar os números, tá certo? Quem é que fabrica o mel? Aí a abelha, número 5. Quem vive na selva? Aí você bota quem vive aqui na teia da aranha, no ninho e na praia, na água. Aí você vai botar os números correspondentes. Ok, meus amores, então aqui, ó, a gente vai encerrando a nossa aulinha de hoje também, sobre os animais, tá certo? Então, vamos lá, né? Turminha da manhã, vamos fazer a chamadinha, é isso? Carlos, Eduardo, Elisa, Luísa, Matheus Oliveira, Matheus Leonardo, Pedro Eduardo, Pedro Miguel e Rafael. Turminha da tarde, Ailton, Bento, Cleito, Eduardo Yuri, Heitor, Ícaro, Maurício, João Vitor e Raul. Beijo para todos vocês, se cuidem, se protejam, tá certo? Beijo, até a nossa próxima aula, Tió. Amo vocês. Beijo, tchau, tchau.